2 anos também? Não, é mais velho. Fiz 3 anos e pouco. Não deita daí. Eu também não é por isso, né? Fiz isso. Tá, tá com 40 do meu cavalo? E pra comprando aí, às vezes, dependendo do negócio, nós vamos fazer pra nós. Pra ela. Isso aí é Fernanda. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Fala que o pudim estava aqui. Não, aquele pudim é... Bota no lugar. Isso é pudim, tá tudo lento também. Vamos. Vai ser muito bom. Pode ter um que... Porinha lá, pai, pai. Aqui, né? Pô, esse aqui, ele vendeu esse aqui. Vendeu hoje.